Oi, gente! Apareci aqui depois de um tempo no canal. Vou gravar com mais frequência dessa vez. Já me organizei por aqui, então vai ter vídeo sim. Pode ficar de olho aí no canal, hein, gente? Pelo amor de Deus! Quero vocês aqui. Vou começar a preparar o almoço. Ai, meu Deus, o que eu aprendi aqui? Um dos motivos até que eu voltei, deu certo que eu tô com os horários corridos, que a Sharon vai pra escola, né? O meio-dia, então de manhã assim, né? Aquela loucura. E aí eu dou aquela organizada na casa, nos bichos, café da manhã, e vou pro almoço, né? Pra depois ainda levar a Sharon na escola. E aí eu pensei, não, vou gravar. Aí eu tô tentando falar rápido aqui, né? Vou gravar, mesmo que mais rápido o almoço, assim, né? Não com aqueles detalhes que eu tinha antes, mas não vou sumir. É, então a gente vai botando um pouquinho de cada refeição, blá, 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 blá. Pelo menos sai, né? Vamos gravar então. Eu quero fazer um macarrãozinho aqui para esse almoço. Hoje é segunda-feira por aqui. Que dia é hoje do mês? Deixa eu ver. Dia 17 de outubro de 2022. Tenho que contar uma novidade para vocês, mas vou esperar um pouquinho mais. É uma novidade extremamente certa. Bem legal. Até acabei já adiantando e contei já pra Dri lá por WhatsApp. Até quero mandar um beijo muito especial pra Dri, porque quando eu tô ausente, ela vai lá e me cutucar. Tô aqui, Dri. Tô aqui. Ai, também, assim, são coisas diferentes essa novidade, né? Já era pra eu ter mexido na cozinha aqui. Acabou que surgiu uma possibilidade de mudança, assim. E foi adiado daí. Enfim, quando a gente fala as coisas antes, o ruim é isso, né? Eu já até mostrei pra vocês aqui. Fiz um suspense, mas mostrei um pedaço da torneira, né? De bronze, assim. Falei, né? Quero botar aquela cuba de fazenda na novela. Não sou muito de ver novela, gente, mas acho que tava quase todo mundo vendo ou espiando, né? Aquela novela que acabou de acabar, Pantanal. Gente, o que era aquela cozinha daquela fazenda? Pelo amor de Deus, eu ficava louca, assim, com as panelas. Até eu comprei minha panela, aquela branquinha, vendo lá, né? Que é esmaltada. Nossa, eu ficava louca, né? Aquelas mesas de café da manhã bem rústicas, assim, os armários tudo rústico. Ai, senhor amado. E a cuba de fazenda também, que eu quero mudar, né? Quero botar um granito branco, a cuba de fazenda. Mas eu não vou usar esse armário, vou fazer um armário novo. Só que, como eu falei, há a possibilidade de mudança, que daí também é outra história que eu vou contar pra vocês, né? Então não vai ser feito aqui, nesse bate-local. Tava lá no Instagram agora, né? Que voltei pra postar lá, tudo direitinho, bonitinho. E aí a Mônica também conversa comigo aqui no YouTube e conversa ali no Instagram, perguntou cadê o vídeo, cadê os vídeos, Cris? Vai voltar pro YouTube? Tô aqui também, tá, Mônica? Ai, eu sério, fico muito feliz, assim. Fui até falar pra minha mãe depois. Ó, mãe, tava sentindo minha falta. Quero ver se vou uma hora mostrar pra vocês a minha mãe cortando, né? Minha mãe fez tanta coisa linda, gente. Eu vou até mostrar pra vocês que eu vou usar agora aqui na mesa, que foi minha mãe que fez. Deixa eu pegar. Olha essa abóbora. Minha mãe cortou e pintou. Ó. E aí do outro lado ela deixou branquinho. E desse lado ela fez a pintura. Ó, vou mostrar pra vocês de perto, gente, ó. E aí, eu posso, se vocês quiserem, eu posso gravar minha mãe pintando, assim.
Ela pinta. Ui! Ela pinta, corta, tudo lá na casa dela. E aí eu escolho, ela fez um assim pra ela e daí ela botou um escrito aqui bem bonito, sabe? Aí ela fez também pra mim, ela fez vários pra mim. Mas eu não vou mostrar tudo de uma vez só pra ficar surprise nas mesas que eu vou usando, né? Eu boto uma sacolinha pra não arranhar, gente. Ó, olha que lindo, esse aqui tem mensagem, ó. Me amamos. Então, aqui a gente é muito chegado numa mesa posta. E ela fez muita coisa nova, porque minha mãe operou, né? Há pouco tempo que ela tava com catarata, imagina. Minha mãe que faz artesanato, tudo, crochê, costura, teve essa pegadinha da vida, né? Mas aí ela fez cirurgia nos dois olhos e tá ok. Aí ela ficou o tempo se recuperando, né? Que fica um tempo por causa da lente. Vou cortar aqui, gente, pra me atrasar todo. E aí agora ela tá 100%. Tá enxergando melhor do que eu. Mas, voltando, se vocês quiserem, eu vou lá, gravo, mostro pra vocês. Minha mãe vai ficar bem faceira. Porque às vezes a gente posta no Instagram e não recebe quase recado. Minha mãe às vezes fica triste, né? Ai, postei, acho que ninguém gostou, sabe? Não tive recado. O pouco dela, a gente desmotiva, né? E ela às vezes está desmotivada. Então, se vocês quiserem, eu vou lá. Carne bem dourada de todos os lados. Vou colocar um pouquinho desse molho aqui, ó, só tomate o ingrediente. Vou fazer essa massa aqui de top, que parece uma gravatinha também.
Coloquei um pouquinho de sal e óleo. Agora vou colocar a massa. Papá, filha. Sobrou temperos aqui, porque ia ficar bastante para a quantidade de carne que tem. E aí vou guardar na geladeira, que já me facilita bastante, né? Quem mais? Já almoçamos, eu já levei a Char na escola, e na verdade já tá quase na hora de eu buscar ela de volta. Agora é 4h30, mais ou menos, 4h20 e poucos. Eu vi agora há pouco. E o que eu ia dizer pra vocês? Ah, eu queria mostrar, eu fiz aquele mercadinho assim da semana, né? Aí eu comprei algumas coisas no mercado pra semana e gravei. Foi até a volta, assim, a gravar. Mas gravei já aqui em casa. Outro dia eu gravo no mercado, porque eu fui de última hora. E vou mostrar então agora. Como faz os apresentadores? Outro! Apresentadores da TV. Meu Deus, eu vou levar a panela. Roda a vinheta! Mercado. Dei uma passadinha no mercado pra fazer umas comprinhas aqui pra semana. E o brócolis tava um preço bom, R$3. Cenoura, tomate, melão, banana, beterraba, serraladinha, milho, esse milho aqui. Ele é muito gostoso, com uma manteiguinha, então, gente, ele aqui, ó, sem adição de sal e açúcar, batata, cebola, a Luísa quer ajudar, mamão papaya, vagem, quero fazer um refogadinho aqui, ai meu Deus, tô quase caindo, vou fazer pra cá. Babá. Essa massa aqui, de yakisoba, mas eu não vou usar ela pra fazer yakisoba. Esse pão é maravilhoso, pra quem gosta de integral, recomendo. Ele é muito fofinho e tem menos conservantes, é 100% integral mesmo, é uma delícia. Então, pessoal aí que gosta de um pão integral, essa marca também aqui, faz um bom tempo que eu só tô comprando essa marca mesmo quando eu troco o pão aqui. Dou preferência por essa marca. Mas faz um bom tempo que eu tô mais nesse aqui mesmo. Esse iogurte aqui, eu gosto. Peguei um leite só pra repor, porque a gente já tinha em casa. A Luísa vai quebrar os ovos, né, Luísa? Ovos, combinação aqui, né, perfeita. Queijo. Meu. Creme de ricota. Presunto, uva aqui, essa uva é muito docinha, sem semente, milho, esse molho aqui de tomate, ele é concentrado e ele só tem o tomate aqui também, não tem açúcar, ó aqui ó, ingredientes, tomate, também peguei essa massinha aqui, peguei só essa carne, porque vou pegar o resto da carne no açougue, até quem vai pegar vai ser meu marido. Aqui, bife, coração de paleta, deu R$23,80 aqui. Deixa eu ver. Aí só peguei um detergente de louça e esse amaciante. Eu acho que foi só. Para não perder o costume, muito obrigada por assistir o vídeo.
Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!